Fala aí, manos. Beleza? Aqui é o Patoff e eu não preciso desse microfone porque eu tô usando o áudio da câmera. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje, mais um unboxing, como vocês puderam ver. Eu fui na Rockets recentemente e eu voltei com algumas coisinhas pro meu setup. Uma delas está atrás de vocês, que é um monitor que vai sair ainda muito foda. Mas uma muito importante porque é um produto recém-chegado no Brasil, jovem sim. E eu sou um dos primeiros aí a tê-lo e trazer esse unboxing pra vocês. E não necessariamente um review, eu não sou muito técnico, né, para essas coisas, mas eu acho que é uma maneira legal de vocês conhecerem alguns produtos e se aprofundarem mais nesses assuntos. Para você se aprofundar mais nisso, inclusive, que vai ser o assunto de hoje, teclado mecânico, né? Qual que é a vantagem, qual que é a diferença, qual que é a história, eu vou deixar um link no topo aí da descrição, que é do canal da Rockets, e o Trutinha me explicou algumas paradas sobre os teclados mecânicos, tá? E eu acho muito legal para você que tá jogando competitivamente, para você que tá investindo no seu PC, para você que quer desempenho, é óbvio que vai contar mesmo a sua skill no jogo, é seu tempo de treino e tal, não necessariamente o equipamento, mas o equipamento ajuda e é muito importante. Você pode ver todos os pro players atualmente mais famosos usam equipamentos que eles consideram aí os melhores, certo? Eu realmente me preocupo muito com áudio, realmente me preocupo muito com a qualidade do meu mouse, do meu teclado, e foi pensando nisso que eu decidi comprar este Black Widow X Chroma da Razer, sim, um dos produtos aí mais, né, uma das marcas mais cobiçadas pelos gamers, só pegou reflexo, mas aqui está, Black Widow X Chroma. Esse modelo é novo, é o modelo 2016, tá chegando ainda nas lojas, acho que na gringa ele já tá um tempinho, mas aqui no Brasil ele tá chegando. Totalmente mecânico, ele tem um esqueminha de várias paradas que você vai ver mais detalhes lá no canal do Truta. E eu peguei ele porque ele é bonito para caralho. Eu posso personalizar as cores, ele brilha, ele tem uns macros, é lindo. E depois que eu tiver com ele instalado e personalizado, eu trago talvez um segundo vídeo ou coisa do tipo. O vídeo de hoje é mais um unboxing mesmo, eu vou ter que fazer mais um vídeo do setup, porque o meu setup mudou. Mas não percam os próximos vídeos aí que devem sair agora nesses próximos dias. Beleza? Vamos abrir? Vamos parar de falar? Porque eu tô falando muito, tô abrindo pouco. Então eu vou deixar ele mais ou menos nesse ângulo aqui, que de acordo com o que eu tô vendo, vai dar pra ver melhor. Ou não, né? Não tá aparecendo muito não. Eu não faço ideia do que vem aqui, como que ele vem e tal. Mas a caixa tá bem presa. Gente, ela tem umas etiquetinhas. Eu vou tirar com cuidado, porque a caixa do Razer é tão bonita, né? Então eu vou tirar com cuidadinho, show. Ah, tem um... uma tirinha bem fácil pra tirar aqui. Eu tava fazendo o jeito mais difícil, mas tudo bem. Então eu tirei a etiquetinha 1, né? Só pra vocês verem aqui, a etiquetinha show saindo, né? Novo, na caixa. Comprei na Rocket, se você quiser também tem lá. E muitas outras opções também se adaptam, às vezes, ao que você procura, né? Eu procurava um negócio mais colorido, mecânico. Às vezes esse aqui é uma outra parada, né? Bom, vamos lá então. Está aqui já a caixinha pronta. A gente puxa assim e faz... Oh! Tem mais etiquetinha. Tem mais. Tem não, tá só presente. Oh! Eu não tô vendo, tô com medo dele cair, não. Tá aqui lindo na minha frente. Vamos lá. Welcome! Bem-vindo ao culto Razer. Ele vem aqueles envelopinhos Razer, é muito ostentation, né, viado? Vem um envelopinho aqui com vários detalhes, vários adesivos, várias coisas. Black Widow Chroma, guia do produto. Eu vou precisar ler, porque eu quero deixar o meu parecer num arco. Olha, ele vem com adesivo bonitaço, malandro. Cromadão, porque olha, várias cores, de acordo com o que eu ponho na luz, assim, ele muda de cor, né, o que é tudo a ver com o teclado. Eu já tive outros produtos e normalmente o adesivo é verde. Beleza, tem aqui o manualzinho com várias... Ah, mano, tem tipo assim, ó, efeitos básicos de luz. Tem o ciclo espectro, né, que ele fica, é o default dele, ele fica mudando as cores. Tem a onda, né, então ele vai soltar uma onda na direção que eu escolher. Tem o estático, ele vai sempre ficar daquela cor. Tem o briefing, né, que é respirando, então é... Acende, tá muito louco. Tem o reativo, ou seja, a tecla acende quando eu pressiono, né? Olha que legal. E aí ela apaga depois de um tempo. Então eu fico tá, e ela vai acendendo, brilhando, coisa linda também. Tem o reativo, não, tem o ripple. Quando eu apertar, as teclas ao redor dele vão só... Vai ser tipo uma onda, vai fazer blum, blum, blum. Olha que coisa mais bonita do mundo. E tem o Starlight, que cada tecla brilha de maneira aleatória. Ela fica blim, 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 blim. Que coisa linda, né, mano? Caraca, fiquei como aqui, empolgadíssimo, né? Ele vem numa embalagem muito bonita, bem protegido. Ele tem um tamanho bem bacana. E ele tem uma coisa que eu gosto muito de meter o pau mesmo, que são aquelas teclinhas de macro. Sabe aquelas teclinhas? Eu não gosto de macro. Eu odeio macro. E quando os caras vêm botar esses macros pra cima de mim,
eu quero morrer, eu acho que a posição é ruim e tal. Enfim, cabo trançado para maior durabilidade também. Tá, aqui ó, eu não tô conseguindo mostrar pra vocês, é muito difícil. Eu vou ter que tirar da caixa, vamos lá. Eu vou tirar tudo da caixa, vai sair tudo aqui, rapaz. Ah, beleza, caixa desmontada. Ele vem aí com esses dois suportezinhos laterais, né, pra ficar bem encaixadinho. Em questão de tamanho, ele é atualmente um pouco, não mesmo, exatamente, um pouquinho maior que o meu teclado atual. Ele tem uma folga muito bacana entre as teclas, eu tava conversando com o Truta sobre isso, e as teclas dele são um pouco mais saltadas do que normalmente, do que a última versão do Chroma. Por quê? Pra que, ó, como elas são saltadonas, é realmente pra você sentir, olha o barulhinho, ó. Né? Se você for apertando a pressão leve, ó, vou levemente pressionar, ó. Viu? No meio do processo de pressão você já escutou clack. Isso é pra mostrar que realmente você pressionou a tecla mesmo sem terminar de pressionar ela até o fundo. Então é só pra vocês terem uma noção. Ó, ó o clackzinho, ó. E ainda tem mais. Olha o quanto de eu tô apertando e a tecla já foi pressionada, né? Isso aí realmente aumenta o seu tempo de reação quando você for dar algum comando pra se movimentar, quando você for soltar uma skill em algum MOBA. Isso realmente tem um efeito muito bacana, tá? Eu vou terminar de instalar essa paradinha aqui. Mas como eu falei, eu vou só mostrar como ele vai ficar depois de pronto nesse vídeo. Mas como eu falei, entre no canal da Rockets para entender aí as vantagens realmente que você tem de um teclado mecânico, as diferenças tanto históricas quanto físicas. E eu vou tentar aprender a mexer nele antes de qualquer coisa aqui, então eu devo voltar um pouquinho mais tarde, mas com ele instalado e setado da melhor maneira possível. Então é nóis! Bom, manos, então estamos aqui agora para mostrar o teclado em funcionamento, jovens. Né? Talvez o quarto tá com uma iluminação estranha, agora vai ficar melhor ainda que vocês não vão ver nada. Olha só, agora vamos focar aqui nele, que é o astro, né, desta brincadeira toda. Eu só vou fazer o seguinte, tem um monitor que tá iluminando muito ele. Deve estar me iluminando também, então eu vou desligar esse monitor. Vai direto pro teclado aqui, certo? Então, ó, ele está no modo respiração. Deixa eu deixar aqui a câmera o mais clara possível para vocês pegarem a luz, certo? Esse é o modo respiração. Eu consigo escolher as cores que eu quero que ele respire. Vocês podem ver que ele apaga e acende num ritmo de respiração. Tem o modo reativo, né? Então, por exemplo, eu apertei uma tecla aqui, ó, ela acende. Se eu apertar várias, elas acendem e apagam com o tempo. Tem o modo ciclo de espectros. Então, que ele fica meio que nesse modo, nesse show mode, girando as cores. Tem o brilho estelar, que é bonito para cacete, as teclas acendem de maneira aleatória, como vocês estão podendo ver por aí. Eu posso escolher a cor também, então vamos lá, quero que brilhe rosa. Irado, né, mano? Caraca, aqui pode ser cor aleatória também, ó. Elas podem piscar tipo Natal, parece pisca-pisca de Natal, né, viado? Beleza, tem um estático, né, que ele fica aceso na cor que eu quiser, então é só apertar aqui, ele muda de cor. Tem o onda, que é muito maneiro, eu posso escolher a direção, no momento a onda está indo para a direita, e agora eu vou mandar a onda para a esquerda. Olha que coisa bonita, jovens! Aí tem o propagar, esse é o item por último, né? O propagar, que é o meu favorito, você escolhe a cor, e aí a tecla que eu aperto, ó, de onde eu apertei, ele vai, ó. Ah, cuzão, tá muito lindo mesmo, né, viado? Olha isso, caralho. E obviamente que eu também posso escolher a cor, então deixa lá verde. Não, isso aí não foi verde, não, isso foi branquinho, clarinho. Quero verde, verde Razer aqui, ó. Olha isso, malandro. Que coisa mais foda do planeta. Fala aí. Bom, jovens, não voltei pela iluminação para terminar mais esse vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o seu joinha e o seu favorito. Também tem o link da Rockets aí na descrição para você poder comprar um teclado desse também. Tem muitos outros modelos de outras marcas e tudo mais. Mais uma vez, Rockets, muito obrigado pelo apoio em sempre me trazer equipamentos incríveis e em primeira mão, porque esse aí ainda tá para sair, né? Ainda não tá. Não chegou no mercado aí, mas já tá chegando. Acho que eles já iam colocar no site amanhã, que no caso de amanhã é hoje pra vocês do vídeo. Enfim, mas espero que tenham gostado. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Um beijinho na bundinha de vocês. Até a próxima e valeu.